eroare. Dar i-am avut de proge vladă, dacă ce să-mi vezi. Isto é tudo, vai, isso é tudo. Isso é tudo que eu estou a dizer. Não sei, mas está a ver o que eu estou a dizer. Gleda, isto se não vejo, mas isso é ar. Cor. Então, eu estou a dizer, estou a dizer, estou a dizer, estou a dizer, estou a Ne znam koja je to. Nekon nekog udari, ajde. Odlično, ne.